E aí galerinha, fazer esse videozinho aqui pra mostrar um barulho que a moto tem no motor. Quem já teve esse barulho aí, dá uma ajuda aí de que pode ser. Sempre quando eu funciono ela de manhã, ela dá esse barulho. Hoje é a primeira vez que eu tô funcionando ela. E quando também ela tá na faixa de 5.000 RPM, ela também dá outro barulho. É parecido com esse. Eu levei ela na concessionária, aí o mecânico lá mexeu no cabeçote dela, mas continuou o mesmo barulho, não resolveu. Ele disse que tem que mexer na parte de baixo. Aí mexendo na parte de baixo tem que trocar as peças lá. E lá não tem. Demora 15 dias para chegar. Aí eu ficar com 15 dias com a moto desmontada esperando peça e gastar mais de R$ 1.000. Aí é complicado, né, galerinha? Quem teve algum problema igual esse ou parecido, dá uma ideia aí de que eu posso fazer aí. Dá uma forcinha aí. Belezinha? Deixa nos comentários aí o que pode ser. Se alguém já teve esse problema, o que resolveu. E dê um like aí, galera, pra muita gente ver e me ajudar, né? Porque é complicado, eu já tô agoniado com esse barulho. Belezinha? Valeu.